galerinha, sou eu, Camila, de novo. Então, o vídeo de hoje é... No vídeo de hoje é... Esconde e conta o seu segredo. O Lucas vai esconder, eu vou esconder, o Lucas vai contar o segredo dele. Eu não vou poder ouvir porque ele vai contar baixinho. Vamos lá se esconder? Lucas, você esconde ali, tá? Perto da janela da mamãe, contar o seu segredo. Então, aqui vai bater. Vamos correr? Na verdade, eu tô correndo na agueira. Ai, que a mulher quebra. Gente, tu não tá vendo, não. Estamos perdendo de sinal. Vamos lá. 1, 2, 3, Camila. 2, 3, Camila. E aqui é o papel que ele tá queimando. Então, eu já contei. Agora é minha vez de contar. O Lucas vai ficar ali, eu vou contar aqui no beco. Vamos lá. Eba! Então, gente, não segredo aí. Mas como é tudo? Ai, não tem como ver, gente. 1, 2, 3, Camila! 2, 3.